eu vou fazer umas torradas. A gente toma café. Eu acho que é capaz da Belinha. Eu não sei se minha sobrinha come. Eu acho que a Belinha não come. Eu perguntei se ela queria pão quentinho, sabe, na chapa. Ela não quis. Mas eu vou fazer as torradas mais pra mim mesmo. Eu ia fazer um bolo pra gente tomar café, mas tem chocotone e vai acabar estragando o chocotone. E no sábado a minha mãe vem aqui em casa, hoje é quinta. E ela, o aniversário dela é segunda, então a gente sempre faz um bolinho quando tem um aniversário assim. Então eu não vou fazer bolo hoje, porque vai sobrar, né? E aí, sabe, né? Eu já tô podendo, né? Tudo. Então, vou fazer torrada só pra não estragar. Eu odeio jogar coisa fora, gente. Odeio. Então, vamos aproveitar, né? E meu marido tá com uma mania de comprar pão de noite pra comer. E sobra. E aí, às vezes, a Belinha não quer comer no café da manhã. Então, aí acaba sobrando. Então, a Belinha tá bem chata pra comer. Nossa, tá difícil. Eu ficava mesmo com vontade, era de um pudim de pão, né? Mas vamos maneirar que a coisa não tá fácil, não. Nossa, eu engordei nesse final de ano. Muito fácil engordar, né? Preciso voltar a minha. Regime, mas agora nas férias tá difícil. Bom, todo dia é shopping, sorvete, não sei o que. Vamos maneira passando essa manteiga aqui. Que eu amo. Mas ela na geladeira não dá certo. Eu deixo ela fora mesmo. Por enquanto, não morremos. Colocar os tapetes pra lavar e eu vou aproveitar e lavar chinelo, tênis, tá vendo? Meu tênis tá sujo, que a gente foi na fazendinha. E assim, até outro dia eu não lavava nem tapete na máquina, eu lavava no tanquinho, né? Eu ainda tenho um pouco de preconceito. A minha outra máquina tinha até o lava-tênis, né? Uma função de lavar-tênis. Essa não tem, essa tem poucas funções. Essa não tem. Mas ela tem um pré-lavagem, ou seja, ela lava. A minha vizinha brincando com o cachorrinho. Ela lava, solta a água e depois enche de novo. Então, por isso que eu coloco essas coisas mais sujas, tênis e coisa. E aí eu faço essa pré-lavagem. E sai bem limpinho mesmo, sai
limpíssimo. Então aí agora, toda vez que eu vou lavar tapete, eu já aproveito e lavo uns tênis juntos. Eu vi essa ideia no Insta e achei legal. Deixem aí nos comentários se vocês lavam tapete, tênis, essas coisas na máquina. Eu vi bastante gente fazendo no Insta e eu sei que inclusive tem lugares que não tem nem tanque, então, ou seja, a única opção é a máquina. Eu ponho para enxaguar bastante, para desencargo de consciência e seja o que Deus quiser. E eu troco a água em cada cômodo. Então, enquanto ele vai enchendo, são várias vezes, né? Em cada cômodo não. No quarto da Belinha e no quarto, no outro do meio, eu uso a mesma água. E aí, enquanto ele vai enchendo, o que eu vou fazendo? Eu vou dando uma limpadinha no banheiro. Limpo a pia, troco o lixo, limpo o vaso. E assim vou adiantando, né? Ele não entra aqui embaixo da minha cama. E a minha cama, primeiro que não teria espaço, principalmente agora que tem o criado e a mesinha lá, eu não conseguiria arrastar. E mesmo antes, não, eu nunca conseguia arrastar, porque a minha cama é box baú e tem coisa dentro, né? Ela é super pesada. E o mop não entra aqui. Então eu sempre sofro também, como posso. De sexta, tá? Só ali embaixo. Nos outros dias eu só aspiro. E eu só aspiro quando eu tô aspirando com esse aspirador grandão, que eu mostrei pra vocês aí nesses últimos vlogs que o meu tá quebrado, o outro da Fila, né? Então, antigamente eu não aspirava, só passava o pano. Mas agora que eu aspiro, fica muito mais fácil, porque aí você passa o pano, ó. Sai limpinho, limpinho. Então, é o único canto da casa que eu passo o pano mesmo. E porque o mop não entra. E outra coisa. Esse também é o único rodo que entra aqui embaixo. Eu comprei um outro rodo e ele é mais alto, então ele não entra aqui também. Já tem uns dias usando esse mop e o que eu tô achando, né? Que o outro sempre segurava muito melhor. Esse aqui eu tenho que fazer assim, ó, umas 30 vezes. O outro, eu fazia umas 10 já era suficiente. Se eu não fizer assim, bastante, ele fica um charco bem difícil. Tem que tomar bastante cuidado, porque é laminado, né? Então eu prefiro aquele outro que é o balde e esse aqui do lado. Mas o meu quebrou e eu comprei esse aqui, agora vou ter que usar. E haja abraço pra ficar sempre quebrando. Comprei dois tênis no site da Tricai, ó. Tricai. Por R$ 75. No ano passado, eu comprei três sandálias por R$ 100. Na verdade, eu comprei as três sandálias por R$ 100, que era promoção. E aí no site falava assim, quando eu fui finalizar a compra, dava R$ 99, né? Adicione mais R$ 10 e complete R$ 100 e ganhe frete grátis. E aí eu fui lá e completei com duas calças, legging. E aí eu perdi a promoção. Liguei lá, reclamei, que falei que era propaganda enganosa, porque o próprio site me induziu a comprar mais para ter o frete grátis. E eu acabei perdendo a promoção e não reparei na hora de pagar. Na hora que eu fui finalizar a compra, ele aumentou o valor, mas eu não vi. Olha só o perigo, né? E eu falei que nunca mais ia comprar, me arrependi, não sei o que, só que as sandálias são boas. São confortáveis, são da própria marca da Tricai e a Belinha gostou. E aí ela tava precisando de tênis para ir pra escola. E aí tinha esse e um cinza, só que o cinza com rosa era muito parecido com o dela. E aí, ó, ele é bonitinho até. Eu tinha essa parte de baixo cinza também, mas pra ir pra escola, eu achei que não ia dar muito certo, porque suja muito, né? Então eu achei que esse ia ficar legal. E esse aqui, aí como
os que era, ou, eram 2 por 75, ou seja, quase o preço de um no shopping, né? Eu falei assim, ah, vou comprar esse mesmo. E aí o outro, que era muito parecido com o cinza que ela já tem, e os outros eu não gostei muito. Nesse estilinho assim, né, pra ir pra escola. Então eu acabei comprando esse pra ela sair no dia a dia, ela que escolheu com brilhinho, ela queria esse por causa do brilho. Eu achei legal que o cadarço, ó, ele não amarra, o cadarço é tipo um elastiquinho. Legal, né? Achei diferente. E aí o tênis parece bem confortável. Ela vestiu, falou que é confortável. Depois eu falo pra vocês. Mas a sandália, eu comprei 3 por R$ 99. E ela, assim, já passou um dia inteiro com ela. Não machuca, confortável. As três. E olha que a Belinha reclama bastante. Ela não fica, ela parece índio, não gosta de sapato. Então eu recomendo. Ó, é no tricai.com.br pra quem não conhece.